Se pernambucano, toda a tranquilidade, a frieza de um artilheiro ali, olhando fixo para a bola, não olha para o goleirão. Agora sim, deu uma encarada ali no Rodrigo Carvalho, baixou a cabeça novamente e o Wallace, posicionado na linha demarcatória de grande área. Um pé ali em cima da mesma, o outro dentro da meia-lua. Autoriza ali o árbitro do jogo. Lá vai o Wallace pernambucano, sem pressa para a bola, uma bomba! Campeonato Brasileiro, o Wallace pernambucano, cobrando o pênalti, como manda o figurino, alto, no canto superior direito do goleirão Rodrigo Carvalho, uma bomba, e ela, tá na rede! Essa, Rodrigo Carvalho, de novo, meu filho, não deu pra segurar, ela tá lá dentro, o Wallace pernambucano, camisa 9, é gol de centroavante, é gol de camisa 9, é gol de quem conhece o caminho das redes, é gol de quem tem muita frieza na cobrança de uma penalidade, ele marca o segundo gol do Mecão, coloca no placar da Arena das Dunas e põe também no placar da Pan News Natal. América! Agora 2, o que era bom ficou melhor ainda. 0 tem o Motoclube, o